reais e ganha 300 paus, hein? Pra falar muito com Vivo e Fixo. São 300 reais. É bônus de verdade, não expira no final do dia, você tem um mês inteiro pra falar e não precisa falar pra ganhar. Recarregou ou ganhou? Quem já é Vivo como eu pode se cadastrar grátis. Asterisco 9003. Não paga nada para se cadastrar. Que ainda não é, tá na hora de mudar para Vivo. Conte com a qualidade Vivo e cobertura em sinal e atendimento. Compare, comprove e venha para Vivo. Promoção válida para toda Salvador e região metropolitana. Vivo, conexão como nenhuma outra. Deixa eu aproveitar aqui e dar os parabéns, rapaz, a Petrônio Barradas, que foi presidente do Bahia, cara sério, correto, meu amigo, está completando hoje 70 anos de vida. Um abraço para você, Petrônio. Um abraço, nunca mais lhe vi. Apareça, vai lá na rádio, na Itapuã, me vê. Eu gosto de você. Dirigente homem, dirigente sério. Meu amigo Petrônio Barradas. Olha, atenção, vamos voltar à Piedade, eu quero ver aqui a Piedade. Eu quero ver a Piedade, informando que aí é Ganguê e Rosiane Pinheiro. Um abraço para todos vocês aí da Piedade. Levanta a mão, Piedade! Vamos lá, Fábio! Vamos lá, Zé, e vem com Raimunda, não é isso? Com certeza, vamos lá. Vai ser assim no domingo, hein? Homenagem à Gangue do Samba, Simão! Aqui, aqui, aqui! Lá vai Raimunda rebolando pela feira, vai conduzindo Raimunda orgulhosa. Lá vai Raimunda rebolando a brasileira, lá vai Raimunda, que coisa maravilhosa. Essa menina tá de brincadeira, vai acabar alguém passando a mão. O seu genário tá perdendo a compostura, se ela passa pra subir sua pressão arterial. Rapaziada tá de olho arregalado, de olho no rebolado, tá saindo do normal. Essa menina tá de brincadeira, vai acabar. Logo embaixo da cintura é a bunda, pois subiu a temperatura. Oh, Raimunda, e logo embaixo da cintura é a bunda. É com você no cupá. Oba, oba. Essa também é da gangue, essa também é da gangue. Esse samba é tão gostoso. Comadre não pode, pode é. Pois compadre entendeu. Disse se sair vai apanhar. A comadre tá na roda, sambando que nem mulher de bamba. Mostra quem ninguém resiste. O swing da gangue do samba. Olha a vadeia com uma bivadeia. Que beleza! Mas ela vem sentir de perto o que só de longe ela via. A comadre tá na roda, sambando que nem mulher de bamba. Mostra quem resiste. O swing tá dentro do samba. Olha a vadeia, comadre, vadeia. Vadeia, vadeia. Olha que quebra, comadre, vadeia. Todos os domingos, lá no Quero. Fábio, Fábio! Pois é. Fábio, pois é. Olha, eu quero parabenizar a Rosiane, parabenizar a Gangue, deixa lá. Quero parabenizar a todos vocês e quero dizer o seguinte, bicho. Quem tem demais, pode dar um pouquinho a Liana que não tem nada, pô. Dá um trocado aí, vira aí. Porque, olha, Liana Cardoso não tem nada no fundo. Inclusive tá viajando pra São Paulo pra botar silicone, tô né? Tá doando um pouquinho. Pronto, Liana, tá combinado. Liana, tá combinado. É, a música dela é Não Tem Nada em Cima e Nada Embaixo. Eu volto já com vocês aí na Piedade. Beijo, atenção. Policiais da 31ª CPM são recebidos a rapazes que foram um negócio. Bandido não respeita mais polícia, hein? Bandido não respeita polícia. Nessa operação aí, ó. Bandido mete bala na polícia. Bala na polícia. Valeu, Zé. Estamos na estrada do Derba, seguindo para a Fazenda Coutos, acompanhando o trabalho da 31ª Companhia Independente da Polícia Militar. Recebemos informações de que está acontecendo um intenso tiroteio no bairro. Vários traficantes armados estão duelando, tentando comandar a boca de fumo daquela área, que é movimentadíssima. Vários usuários chegam naquela região e nós vamos acompanhar o trabalho da Polícia Militar.
Muito bem, Zé, a gente continua acompanhando aqui pela área de Fazenda Contos o trabalho da 31ª Companhia, Comando Especial, que vem em busca de traficantes, que segundo informações estava acontecendo um tiroteio aqui no bairro, e a gente vai acompanhando com total exclusividade o trabalho dos guerreiros da Polícia Militar. Só tiros, foram disparados pela polícia. O pessoal da 31ª Companhia vai seguindo aqui fazendo a contos. Tiros foram deflagrados contra a polícia, a gente vai acompanhando. Hoje a polícia vai tentando encontrar esses traficantes. Foram recebidos a tiros no primeiro momento e os policiais vão tentando encontrar esses traficantes para prender. Pode entrar, pode entrar. Sério, conseguiram fugir? Conseguiram fugir, ver a guarnição, efetuaram os disparos aí e evadiram. Da 31ª Companhia Independente da Polícia Militar vai descendo, porque, repito, informações de que traficantes estão escondidos nessa região. A gente vai acompanhando, já ouvimos disparos e vamos seguindo, podendo até falar um pouquinho mais baixo para não alertar. Da polícia continua a 31ª Companhia, agora entrando na invasão do Iraque, invasão perigosíssima, que já foi considerada em Salvador como um dos locais mais perigosos. Traficantes dominam e vem botando terror. A gente vai acompanhando esse trabalho da Polícia Militar. Um local difícil e toda a população aqui ajuda com medo de represálias, deixa eles entrarem nas casas, é difícil para a gente localizar. Parabéns, parabéns à 31ª CIPM, Lobato pede por vocês aí dentro, você viu que a polícia não está sendo mais respeitada, aí por que a comunidade não vai protestar e dizer que bandido está matando polícia? Eu não estou aqui para defender polícia, não, nem bandido. A comunidade precisa ser respeitada acima de tudo. E a polícia, quando entra aí, ela é recebida a bala, porque vagabundo não respeita ninguém, não respeita a mãe, velho. Olha aí, olha aí. Olha só, tiros. Olha aí. Bala na polícia. Parabéns à 31ª CIPM. Quero também parabenizar.